Bom dia, pessoal. Sou o Márcio Monteiro, artista plástico. Estamos retocando essa pintura aqui. Fizemos aqui aproximadamente aí 6 anos aí, aqui na casa de uns amigos nossos aqui. E com o tempo, né, ela vai, com a ação do sol, ela vai perdendo a cor, né? Pode ver aqui que ela está apagada aqui, ó. Olha no personagem aqui, no gaúcho aqui, ó. Aqui já estou retocando, olha, dá uma olhada aqui, filma aqui. Aqui onde que eu estou retocando, já está mais vivo, né? A paisagem toda a gente já retocou, falta só alguns detalhes. E ela vai ficar nova, né? Depois vamos passar um verniz. Vamos dar uma envernizada, né? Mas é assim, esse aqui é um trabalho que a gente fazia, né? Assim, faz tempo que eu não tenho mais tempo assim para fazer esse tipo de trabalho, mas antigamente a gente fazia muito esse trabalho aqui. Aí agora a gente está retocando aqui, aí eu reservo aí um final de semana aí, eu venho aos pouquinhos aqui retocando aqui para os nossos amigos aqui. Mas vai ficar nova a pintura, depois a gente passa um verniz, aí depois a gente mostra o resultado para vocês aí. E em breve aí a gente vai, vou fazer uma videoaula aqui, passo a passo ensinando para vocês aí como é que faz esse trabalho aí, né? Aqui eu estou trabalhando com tinta acrílica.